Pois é, Silvia, imagina só, ludibriando, barulhando as vítimas, e o camarada conseguiu cerca de 140 mil reais. Nós vamos conversar agora com o Major, comandante da Polícia Militar de Pirinópolis. Major, boa tarde para o senhor. Como que a polícia ficou sabendo desse camarada aí? Boa tarde, Silvia, boa tarde a todos. Nós fomos acionados através do 190, onde a vítima informou que estava sendo vítima de um golpe, né? Mais conhecido como estelionato. De posse das informações, nós deslocamos até o local, onde encontramos o autor, e dentro dos procedimentos padrões da Polícia Militar, fizemos a abordagem e constatamos ali o cidadão praticando crime. Como que era a ação desse camarada, ou major? Bom, ele se passava como um suposto investidor, buscando captação de recursos, e conversava com a vítima prometendo ganhos altos, né, de investimento, um retorno rápido. E a conversa boa, né, e acabava convencendo as vítimas a investir em tal aplicação. Inclusive, ele estava aproveitando o dinheiro lá que ele conseguiu das vítimas, né? Porque estava pagando tudo para todo mundo. É, no momento da abordagem lá, ele se encontrava pagando contas, né, para várias pessoas, de bebidas, comidas, estava usufruindo realmente. Ele recebeu voz de prisão, ele foi trazido para a Central de Flagrantes de Anápolis, autuado por estelionato, e tem até aquela orientação. As pessoas que conhecem, foram vítimas aí desse camarada, procurar a polícia e registrar a ocorrência. Isso é importante, né? Isso é importante. Às vezes essa promessa de ganhos fácil e com retorno rápido, né, acaba mexendo com o emocional das vítimas, né? Então ficar atento aí a essas promessas falsas, essas promessas rápidas aí, para não estar caindo nesse tipo de golpe. Comandante, ele agia em Pirinópolis, Brasília, quem eram as vítimas aí? Quem que ele procurava? Qual tipo de pessoa? Na verdade, esse golpe foi aplicado em Brasília, né? As vítimas seriam de Brasília. Eles estavam em Pirinópolis apenas usufruindo do dinheiro conseguido, né? Somente uma vítima procurou a Polícia Militar para denunciar, né? Porque ela mesma descobriu aonde esse cidadão estava, esse estelionatário estava, né? No momento da detenção desse cidadão, eram três vítimas que se apresentou. Todas as três foram deslocadas aqui para o plantão de Anápolis. E uma acompanhante que nos informou, né, segundo ela, que ele utilizou o telefone dela para fazer as ligações, né? Então, sem o consentimento dela. Nós trouxemos todo mundo para o plantão, aonde ficou à disposição do delegado de polícia. Comandante, será que pessoas de Pirinópolis, investidores de Pirinópolis, podem ter caído nesse golpe também, já que ele estava em uma pousada, numa cidade turística, onde as pessoas procuram lazer, e pessoas também de alto poder aquisitivo, empresários? Pode ter caído, sim, dependendo da oportunidade, né? Ele poderia ter conseguido aplicar esse golpe. Se aconteceu, favor procurar a Polícia Militar ou a Polícia Civil, né, para estar. Quais são as orientações da polícia para a pessoa não cair em um golpe, então, major? Não existe dinheiro fácil, primeiramente, né? Primeiramente, essa promessa de dinheiro fácil, de retorno rápido, né? Já pode começar desconfiando. Ainda mais com a quantia grande de dinheiro, ou pequena mesmo que seja. Então, assim, verificar se realmente as empresas que são oferecidas têm CNPJ, têm uma estabilidade no mercado, mas de cara a promessa de dinheiro fácil, muito rápido, já causa aí a suspeição. Então, ficar atento a isso. O que chama atenção que, de acordo com a ocorrência, cerca de 140 mil. Esse cerca de 140 mil seria dessas três vítimas que procuraram a PM inicialmente? Isso. Segundo a informação das vítimas, o que temos conhecimento é de 140 mil dessas três pessoas. Ou seja, o valor pode ser muito mais alto, então. Pode ter aplicado golpe aí em outras pessoas também, tanto no Distrito Federal ou por onde ele transitava. Ok, Major Carlos Júnior, muito obrigado pela entrevista, parabéns à PM de Pirinópolis, está vendo obrigado. Só, Silvio, dinheiro fácil não cai do céu, e agora esse estelionatário vai ter que prestar contas ao judiciário.